Oi. Aí, me back. Oi, no Trevi. Ai, calma aí. E boa noite, no Trevi, tudo bem? Olha, gente, eu não sei. O OBS só fechou. Eu nem barulhinho de tipo erro ele não deu, ele só fechou. Não entendi. Só aceitei. Basicamente. Você no OBS. Tudo ótimo e com você, moça elegante. Oh, obrigada pelo elogio. Tô bem também. Graças a Deus. Apesar da tecnologia estar me boicotando, tá tudo ótimo. Cara, a placa-mãe que eu tô querendo comprar com pasta térmica. Ela tá R$ 849. 849, chat. É todo o valor que eu tenho. Aí, fonte F, microfone F. Essa daqui eu acho que é só dois. Eu acho que também. Não, esse aqui é quatro. Quanto tempo, Nutre? Ciências ocultas, exatamente, exatamente. Exatamente, tá. Esse aqui não adianta, porque esse aqui é só dois. Esse aqui é três. 560. Um frete grátis. Esse aqui é interessante. Esse aqui é DDR3? Placa ali. Ah, é o meu soquete. DDR3. É novo ou é semi-novo isso? Como é que eu vou saber agora, né? Três unidades disponível. Não acompanha a caixa do fabricante. Espelho e demais acessórios. Apenas a placa-mãe. Aí você me zoa, né? Como é que eu vou comprar uma placa-mãe sem espelho, meu amigo? É, mas esse aqui não é espelho. Esse aqui é o espelho. É, agora eu não entendi. Oi, Cris! Achei que chegaria atrasado. Cheguei. Ah, que dia que foi, Cris? Você vai pôr uma placa de vídeo? Não. Uai. Nem é. É só porque ela já vem com a pasta térmica. Já volto, tá bom, Giovanni. Otei. É que na verdade a minha placa de vídeo, a minha placa-mãe, ou que ela é meio antiga. E daí, ou é placa-mãe usada, ou é muito cara. Porque todas as que são baratas que eu encontrei, que são novas, elas não têm quatro slots de memória RAM. Elas só têm dois. Aí vai cortar pela metade a RAM que eu tenho, que de 16 vai para 8. Entendeu? Você tá bem no Trev? Que bom, que bom. Fico feliz. Yay. Ai, ai, Cris, como é que você tá, Cris? Eu já fiz essa internet inteira. Em busca de uma boa placa-mãe. Tá difícil. Ah, eu tô esperando. Tem uma aqui por 399. Só que ela não parece ser nova. Essa é a minha preocupação. Eu não sei se ela é nova.
E é Lenovo. Lenovo é barraca brasileira, se não me engano, né? Acabei de ler aqui, ó. Perguntou: serve com fonte ATX comum? Daí o cara respondeu: boa tarde, amigo. Não, compatível somente com o computador Lenovo ThinkCentury M323. Ou seja, é que nem a linda, maravilhosa Dell que faz esses. Ó, tô dizendo. Deixa eu até tirar isso aqui do favorito, porque palhaçada. É que o certo seria trocar mãe, processador e RAM junto, mas é muita grana, exatamente. Coisas que eu não tenho no momento. Eu tô melhor do que achei que estaria, então podemos dizer que talvez eu esteja bem. Bom, Cris. Bom, fico feliz que você esteja bem. Pelo menos em comparação ao que você achou que estaria. O que faz se eu estava respondendo a alguém? Como foi meu dia? Tec, tec, tec. Eu estava respondendo a alguém. Mas como foi meu dia? Eu não fui pra igreja hoje de manhã porque eu não tava legal. Acordei meio mal. Aí eu não fui pra igreja. Aí eu acordei, a hora que eu acordei, umas 10 e pouco, eu tomei café. Comi, fritei uma banana, comi pão com banana frita. Aí depois eu fiquei de boinhas na minha caminha ali, de boinhas sentadinha vendo coisas na internet. Aí depois eu almocei. Aí eu comi frango, farofa, maionese, tipo batata e maionese caseira, né? Depois eu comi, eu também comi salada de alface de tomate. E aí depois eu vim pro computador jogar. Daí eu joguei a tarde inteira. Aí joguei Vavá, né? Daí depois joguei Terraria. Aí pronto. Aí eu abri live depois de jogar Terraria. É isso. Bonitinho esse emote. Que detalhado, Esther. Como assim? Quantos detalhes, principalmente na comida? Só pra me fazer fome, né? Ô, Cris, tu sempre pergunta. Dá licença? Tu sempre pergunta: o que que tu almoçou? O que que tu comeu? Oxi. É que eu já sabia como você queria saber, daí eu só te respondi do jeito que você sempre gosta de ser respondido. Oxi. É que a banana, como assim no Trevi? Você não gosta de banana no Trevi? É banana no Trevi. Moitinha aqui tá bonfire de boas. O que você acha de maçã? Eca, não gosto. Maçã na maionese é crime. Dessa vez eu preciso concordar com o Notrevi. Vou ver se tem algo para comer. Beleza, Cris. A gente sim.
fique bem alimentado. Eu queria ver se essa placa-mãe ela é compatível. Ai, que dificuldade de comprar uma placa-mãe, Jesus. Que é isso? Alguém vai ser banido? Talvez. Do meu humor, como assim, Fire? Que bom, Esther. Não é à toa que é minha amiga. Que bom que você também não gosta, Zé Vito. Espero que seu humor esteja. Então, calma. Espero que seu humor esteja então sempre contra a maçã na maionese. Abacaxi também. Exato, exato. Não consegui traduzir vendo. Beleza, no Trevi. Foi basicamente isso. Você sabe coreano. Tá certo! Tá certo! Foi isso aí que o Fire colocou que tá no Google Translate. Eu acho que, a não ser que Deus abençoe com muito, muita, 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 mas muita promoção, uma promoção muito boa nessa Black Friday, ou eu vou ter que comprar parcelado. Não tenho muita escolha. Não estou tendo muita escolha. Caraca, que placa-mãe é essa, cara? Placa-mãe Workstation. Tem 4, 8, 12, 16 slots de placa de RAM. Como assim? Dezesseis slots de memória. Máximo de memória, 512. Ah, tá explicado. Agora eu entendi. Eu bani? Por que que a pessoa vem postar coisa de. Pra que que eu. Ó, eu tô com tag de cristão. Eu tô com tag de cristão. A pessoa vem com um texto em árabe, da qual eu não entendo, porque eu também estou com tag de português. Aí eu vou botar no Google Tradutor, a frase não tem nem sentido, e fala sobre o Alcorão. Os muçulmanos odeiam os cristãos. Ou vou banir? Tá certinho, certíssimo. Na verdade é árabe. Tenta ver essa placa na Shopee. Vai que cola.
Eu tenho medo de comprar na Shopee ou Zé, porque geralmente é produto usado. Quase sempre, hein? Tipo, 90% dos anúncios é produto usado. E eu não queria comprar um usado, ainda mais no exterior. Tá certo em banir, banir tudo, beleza. Deixa eu banir a Leti, deixa eu banir o Chris, deixa eu banir o String Elements. É pra banir tudo? Menos o Notrev zoando. Obviamente, menos o Notrev. Apoia a Leti criar uma conta secundária chamada Leti Viban. Nossa, seria massa, né? Seria massa, Leti Viban. Pode banir, menos eu. Tá certo, tá certo. Se você me banir, eu fico triste. Eu vou ficar sozinha se eu te banir. Aí eu vou ficar triste. Entendeu? Aí quem vai ficar triste sou eu. Ah, eu falei pra vocês, né? Que tá vindo. Tá vindo novos emotes, né? Que o tá patrocinando, né? Os quatro novos emotes. Aí eu não mostrei pra vocês ainda um dos novos emotes, né? Esse desenho que eu vou mostrar pra vocês é meu. É o desenho que eu fiz pra tentar mostrar pra Lali, que é quem faz os meus emotes, como eu quero que ele seja. Então, basicamente, esse não é um emote pronto nem nada do tipo. É só como eu quero que ele fique. Ou próximo disso. Porque a Lali, como vocês podem ver pelos meus emotes, ela tem muito mais qualidade que eu desenhando, né? Mas esse é um dos emotes que virá. Inclusive, Kill, se você estiver ouvindo e quiser dar uma olhada em um dos emotes, esse é um dos emotes que eu quero que seja um dos próximos. É isso. Aí, muito provavelmente, até semana que vem, sexta-feira, eu já tenho algum já. Ou talvez na outra semana, na segunda da outra semana, eu esteja com todos os emotes. E eu não tô desprezando a presença de ninguém, senhor Chris. Senhor Chris. Vocês viram ou vocês não viram? Se não viram, perderam. Se não viram, perderam. Bom, já que a galera não apareceu e não adianta ficar olhando aqui um monte de placa de vídeo aleatória, porque eu não vou conseguir comprá-las no momento. Estou esperando a sexta-feira. Deixa eu abrir o Terraria, né? Eu abri o Terraria. Eu vou contar meu dia sem contar meu dia. Eu tava sem dormir, calmo, ansioso e calmo, e alívio, e animado, e ansioso, e agora com fome. Eu vim correndo para jogar com vocês, FO. Nossa, Cris. Pois é, mas ninguém mais apareceu. Ó, vocês aí que estão aí, vocês querem jogar? Ó, tem 11 espectadores na. 7 agora, 7 espectadores na live. Comigo dá 8. Se todo mundo que tivesse na live agora quisesse jogar, a gente podia jogar. Entendeu? E aí? Gnomo! 1000 graus! Olá, seja muito bem-vindo! Tudo bem com você? Como é que você está? Suspeito também achei, mas enfim. Set game Terraria.
Hello, Karate. Ora, Karate. Chegou bem na hora. Summonei o Karate, né, Cris? Summonei o Karate. Karates. Como summonar o Akarate? Akarate, eu tenho uma notícia um pouco triste pra você. Ih, tá lagado. Pera. Eu tava aqui, mas tava jogando E2. Ah, de boa, de boa. Not today. Olá! Karate. O Bruno entrou com 200 de vida no save. Eita. É. É, aí já era. E aí eu diria pra nós dois usar esses É, bora usar. seis corações que Agora tem já era. aqui. Eu uso três, tu usa três, e daí a gente se vira. Beleza, vamos fazer uma arena então pra já. Eu diria para no momento a gente ir para debaixo do subterrâneo. A gente Que daí. mata isso mesmo. Mas é porque não vai dar tempo de fazer a arena. Entendeu? Ah, tá, sim. Já tá de Beleza. noite. É porque como tá no expert, eu acho que a gente tem uma chance real de matar, sabe? Sim, também acho. Eita, que tá lagando. Amo. Amo lags, Terraria. Meu Deus, mas que. Ah, esse spawn no telhado. Pior que eu não tenho o que fazer. É do save. É, arrumar uma cama, né? É. Uma boa. Ai, meu Deus, que susto. Eu não sei como faz pra ir pra lá agora, Karate. Por favor, cai uma bolota, cai uma bolota, cai uma bolota, cai uma bolota, cai uma bolota. É o duas. Yay. Vou pegar umas madeiras. Como é que a gente tá de minério? Ah, tem bastante. Tem que colocar o pilo logo também. Se quiser, dá pra fazer um set completo de ouro e um set completo de tungstênio. Você quer pegar o de ouro e eu pego o de tungstênio? Pode ficar com o de ouro, eu fico com o de tungstênio. No problema. Outro. Tá, eu preciso subir aqui. Meu Deus. Olha! Essa casa não foi olhada? Foi, só não foi tirado o baú daqui. Ok. Três NPCs aqui. Hã? Por que que tem três NPCs aí embaixo com você? Porque eu fiz a casa ali enquanto eu tava Ah, pescando. Entendeu? explicado. Inclusive, meu porquinho tá aqui. Oi, porquinho. Vou deixar um baú aqui que eu acabei de achar. Deixa eu baú aqui. Eu tô com uma placa de pressão aqui. Ah, é boa. Eu tô com uma aqui também. Eu sempre esqueci de olhar. Mas eu Explosão acho que não tem bonitinha. nada. Hã? Acho que não tem nada visível nas estátuas. É, não tem não. Acho que não.
engraçado. O Lucan também, as tochas dele também tava apagando. Tanto que ele colocou uma na chuva para ver se era a chuva que tava apagando e não apagou. É, não sei. Nem tem. Eu coloquei um botão aqui perto da estátua e não aparece aqui. Esquisito. Então, chat, minha rotina nesse save do Don't Starve Together ultimamente tem sido pescar. É o que eu tenho feito, entendeu? Eu tô com 54 iscas e o meu objetivo é gastar as 54 iscas. E enquanto isso a gente pode conversar, entendeu? Yeah! Muito fofo esses emojis, ô Notrev. Muito fofo mesmo. Don't Starve, é um crossover que eles fizeram no Trev. Não tá ficando não, não ficasse sabendo? Não tá ficando sabendo, já vi isso. É nome. Você nova. Pois é, um crossover que eles fizeram. Daí tô até com fome. Ó, tem o buff de bem alimentado que eu comi. Mas a gente fica com fome. A gente tem que fazer comida. É, a gente não pode ficar no escuro. Pelo que eu percebi, a sorte tá aumentada, porque eu tô pegando mais caixotes. Inclusive, eu peguei dois ou três caixotes dourados a karate. Aí, isso é muito bom. Um deles, inclusive, foi que consegui essa espada aqui. O spawn de creeper também tá bem aumentado. É isso Não aí, interessa já pra consegui você, também. palhaço. Eu não te ouvi porque o Chris tá com "não interessa pra você, palhaço" no meu ouvido bem na hora. Não, é. Eu disse que eu já percebi também. Ah, sim. Ah, eu tô com fome, mas tô perdido. Como assim, Chris? Como assim você tá perdido, moço? Eu peguei um monte. Eu peguei lâmina do falcão também. Fala de caixote de pesca? Deve ser essa aqui. É, isso mesmo. Ela deve ser pior que a 22? Ah, não, até que ela é Ah, ela é boa e ela tá com menos de 16% de dano, né? boa. Acho que ela tem auto swing também. De eu ficar clicando e ela ir? Tem. Como faz pra jogar esse crossover? É. D constante. Assim, ó. Essa aqui tem que ser tua seed. Aí tem a Abigail também no. Acho que ela é um pet de Solmon. Não tenho certeza, mas eu acho que é, pelo que eu entendi. É, faria sentido se ela fosse um summon mesmo. Que É, eu ela acho que ela é. atacaria. Ela, se não me engano, ela é um summon. E daí. Descobri por spoilers como se faz ele. Ah, que beleza. Quer dizer, eu não sei o que que precisa pra fazer. Eu sei que aonde se faz. Entendi. Ah, deve ser E. no altar, né? Não. E. Bom, tem algumas coisinhas. Tem um boss novo que eu ainda não sei como se chama. Esse é o O Dirklops mesmo. boss. É, com Olha, sem certeza é o querer. Dirklops. Boa. Já tem um aí, peixe da caverna. Pô, sabe o que devia ter? Devia ter um baú tridimensional que eu pudesse colocar aqui e tu pegar aí. Compartilhado, né? Seria É. interessante fazer. Tipo um porquinho, mas compartilhado. É tipo E. um void. É. Ah, eles poderiam ter feito isso com o Void, na real. Seria interessante. Portal, bem-vindo de volta, Giovanni. Seja bem-vindo de volta. Tem boss novo no Don't Starve Together também. Eu sei que o Gêmeos tá lá. E eu não sei Esses aí o eu que vou acabar mais. vendo no YouTube. É. Não coisa Don't que eu não estava Starve. nem normal. É. Eu não, nem não. Não gostei de Don't Starve também, não.
Mas gostei muito da junção dos dois. Eu tô curtindo pra caramba essa seed. Eu acho que esse negócio Bem. de fome é um negócio que deveria ser colocado no próprio. No jogo do. Normal, né? Normal. Pro real curti. Eu tô esquecendo de ativar a aparência lá diferentona. Ah, o texture effect, né? Ah, tô esquecendo de ativar. Oi, Pinga! Obrigada pela moitinha. Oh, esses três NPC aqui, eles só brotaram na minha frente, acredita? Assim, do nada. É, na hora que eles foram spawnar, eles só brotaram na minha frente. Thank you pelos 3 bits. Obrigada. Ué, peixe pedra, isso não é peixe não? Ah, não, não. Que martelo, verdade. Ah, consegui um peixe martelo. O peixe pedra. Bom, inclusive. Ah, ele é bom. Acho que dá um dano razoável também, né? É, 25. É, acho que não. Não sei se. É, perto da minha espada ele já não é mais tão útil. Minha pois espada é. tá com 24. Eu pulo duplo também. Ah, boa. Eu tô com também. Ó, esses são os meus acessórios. Ah, depois eu vou querer a perninha de sapo. Eu dei pro quem empate. Tá com ele. Ah, bom, se tu tiver uma poção aí e quiser vir buscar uma perna de rã, pode vir. Nós já vimos. Dá tempo de boa, eu tô fazendo a arena aqui. Tá bom. Ah, acabou. Cara, deixa eu entregar esse. Eu acho que tá anoitecendo, inclusive. Rádio do tempo. Cadê? Cadê o rádio do tempo? Ah, tá aqui. Tem algum lugar que caiba isso aqui? Nem tem, né? Deixa eu guardar isso aqui. Vê se você faz umas flechinhas de fogo pra gente matar o boss. Não sei nem se vai dar tempo, na real. Não sei se ele vai brotar hoje já. Rapaz que jogou com a gente hoje, né? Ai, eu não lembro que é o teu nome. O teu nome no Discord. Eu sou Ori Itajaí, Santa Catarina. E você? Under, under, under. Isso. E under. Tá. Você me entregou aqui? Ah, tá. Pra você, esse aqui pra você. Ah, você pegou mais uma botinha. Muito bom, muito bom. Deixa eu Flecha, flecha, guardar isso flecha. aqui. Under, eu lembro mais com outro nick. Com outro nick. Eita, claro, vou pescar agora. Ótimo timing pra pescar. Fiz um pé no game. Eu sou de Itajaí, Santa Catarina. E você, o Under?
Eu responderia isso, mas eu responderia Coreia do Sul. Nossa, queria. Queria. Ah, posso entrar na call pra ficar falando que tô. Taranguleia, Não interessa pra você, palhaço. Vamos falar tagarela. Ah, entendo, não, né? Entendo. Entendo, acontece. Beleza, Cris. Ok, Cris. Faz todo sentido. Eu não sei, eu vou tentar gravar de te chamar de Ander, porque é o mais fácil que tem. Ai, vai travar, vai bugar. Vai bugar. Deixa eu botar em 720, calma. Pronto, 720 eu acho que roda mais liso. Ah, eu peguei uma massa. Você quer? Pode ser. Nossa senhora. Ela veio o Godly. Mas se respondendo lá no Discord, o Under, infelizmente não roda em live. Aí eu não consigo. Queria, mas infelizmente não Ah, roda. tá escuro, tá escuro, tá escuro. Aceitaria de boa. Quem sabe mês que vem eu acho que consigo jogar em live. Eu lembrei que você não joga. Pois é, eu já tentei, eu já joguei acho que foi duas comps, mas eu só sou aniquilada no comp. Então eu desisti dessa ideia. Ah, boa noite, Minami. Como é que você está? Você está bem, Minami, senhor Minami? Você quer entrar no jogo, Minami? Estamos jogando naquele save que você estava antes, jogando com a gente. Minha perna, ela está boa porque. Qual o objetivo dessa estrutura? É matar um boss. Nós vamos matar um boss aqui. Onde você colocou os Mimimi, corações? nananana, mimimi. Acho que. Eu. É pra usar ou deixar É, pros pode usar, outros? pode usar, pode usar. Uso porque a gente vai precisar. Mas acho que não vai vir hoje. Não, já teria vindo. É. Nossa, ficou faltando um pouquinho de cerquinho. Vou ter que ir lá na corrupção só pra pegar isso. Senão eu não vou conseguir dormir. Agradeço, mas terei que declinar do convite. Daqui a pouco vou jantar. Ok, de boa, de boa. Se depois que jantar quiser entrar, fica à vontade. Sabia o quê, meu Deus? Eu não tô entendendo nada dessa conversa de vocês. Ô Fire, o Mr. Secret que tá aí no chat, ele joga Vavá e joga muito bem, inclusive. Parece comigo. Mentira. Parece mesmo. Não, é, ele consegue ser melhor que você, a Karate. Ah, mas aí O que eu faço cortou. agora? Cortou tudo na hora que você falou. Tá, pera. Esse ser humaninho aqui, ó, Fire. Tá, qual que é o nosso objetivo agora? É, spawnar o tchutchuco. Tá, é, já que ele não spawnou, qual que é o objetivo? Eita, eita, eita. É, o que você quiser, está. Meu objetivo no momento tá sendo não morrer pra uma aranha. É, o meu também tá por aí.
Falei. Falei. É, eu acho que... O spawn rate tá bem maior, viu? Pelo menos na corrupção tá bem maior. Pois é, eu senti na corrupção que ele tava bem maior mesmo. Eu acho que eu vou pra de baixo, né? Sol. Olha só. O quê? Que isso? É um pet? Como é que você conseguiu esse pet? Aqui. Dropei lá na corrupção. Invoca um pequeno homem porco. Que nojo, ele é todo peludo. É do... Don't Starve, obviamente. Intrigante. O que é que vocês estão falando? Eu não tô entendendo nada de vocês, meu Deus. Nossa, tem mais de um. Você pegou mais de um? Não, eu peguei um só. É porque eu usei e te passei. Terminar de fazer essa arena aqui, né? Ah, só pra tintura? Não quero. Vende. Tá bom de arena? Ou sobe mais um? Eu acho que tá bom. É, eu acho que também tá de boas. Esther, como assim? Você tá entendendo tudo? Tô entendendo tudo. Meu amigo, vocês estão falando grego. Credo. A Esther deve ter comido muito trigo para estar intrigada. Estou. Comi. Eu acho que já dá pra ir pra selva, não dá não? Ou de noite, talvez. Será ficar de dia? Deixa eu ver se tem lente aqui. Não. A gente tinha que fazer umas Iron Skin, né? Eu vou fazer aqui de uma vez. O que é isso? Fala em português? Pele de ferro. O quê? Aquela poção de pele de ferro. Ah. Ou talvez ela jogou algumas partidas que teve intrigas com algum cara que usa ar no Valorant arroba Minamijas. Duas Iron Skin. Duas de regeneração. São doido. Ah, que ótimo. Endurance, deu pra fazer. Vocês são muito doidos. Se tivesse lente, a gente... Ah não, já... Beleza. Vocês são muito loucos. Eu vou deixar um baúzinho lá na arena. Com as coisinhas pra gente usar na hora da luta, pode ser? Tá, pode ser. Eu vou pra selva. Beleza. Eu vou com você porque eu quero pegar cacto. Nada, Minami. Já você vira pro play de que nem o Akarato. Sei do que vocês estão falando. Não sou pro play nem de... Terraria. Você é pro player de Terraria. Ai. Quem me dera. Essa caverna de aranha aqui, será que tem alguma... Mas é o Kenpachi que está aí com você. Nada, só tem mesmo. Com certeza é o Kenpachi. Não, pior que é tarde, eu joguei com o Kenpachi de fato e ele tá com o nome do Akarate, né? Daí entrou o Akarate 1411, entrou, deu o quê? Ah, tá. Oh, beleza. Natural. Eu prometo que eu nunca mais vou fazer isso. Por favor.
Só se for jogar com quem parte junto. E aí. E é mais um pulo duplo. Mas... Ah não, tô cheio já. Eu esqueci que... Que tem menos slot aí no XP. Ah, já sei por que as tochas estão apagando. Por quê? Por causa do Dawnstar. No Dawnstar isso acontece também. Ah é? Uhum. Não é? É porque quando fica escuro, já volta, não, beleza, ah, beleza. Fica aparecendo umas mãozinhas pra apagar a fogueira e tocha. Verdade. Você tem razão. Deu certo. Mais um grauzinho. Yes. Peguei o banquinho. E tem mais OP do jogo. Uhum. Ele e a almofadinha. Já era. Exatamente. Mente da Esther, mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Peguei um mega boomerang também agora. Mega? Nada. É o mesmo boomerang de sempre. Ah, tá. Ah, eu peguei um bug pra você. O quê? Aquele besourinho. Besourinho? Pra que eu quero besourinho? A gente ainda quer a tungstênio? Olha o poder de pesca. Insetinho. A gente ainda quer a tungstênio? Só se for pra fazer armadura pros outros. Eu vou deixar isso daí aí. Pra pegar ouro. Esse boomerang que você pegou... É interessante juntar com alguma estrela. Pra fazer aquele encantado. Aqui tem... Tá travando. Ih, aqui já tem uma colmeia. É bom brincar por aqui. Ai, apanhei do quê? O que eu tô apanhando? Tá com fome? Não, é envenenamento. Oh, cara, esse outro da escuridão... Ah, realmente deixa as coisas mais difíceis. Já achei um coração. Não, fui iluída. Não era um coração. Opa, tem um baúzinho, né? Opa, esses baús aí são bons. Uma vara de pesca. Demais. Uau. Acho que era a coisa menos útil daqui. Mas... Esse chat tá mais confuso que o normal. Nem me fala, tô entendendo nada. E eu tô com eles todo dia. Hã? Vou colocar o porquinho aqui, porque eu já tô cheio. Ah, tá. Deixa eu pegar esse ferro aqui, eu também quero botar as coisas um pouquinho. É, eu tava pegando ferro, sabe? Não, pode pegar. Ferro não é demais. Não, eu caí. Ah, tá.
Ah, deixa eu tirar esse medidor de profundidade. De que? De vida? Não. De boa, por enquanto. Teleporte não, tem espelho. Eu tô com peixe de... Ah, eu tô com isso aqui no meu... Não! Eu consigo ir no meu porquinho, se quiser. Ai, droga. Eita. Eu vou morrer. Armadilha. Olha a quantidade. E o normal já é confuso. Sim, o normal já é confuso. Pensa. Ai, Jesus. Mas dessa vez. O lado bom disso aqui é que atacar a distância e deixa claro ainda. Aí eu deixo claro pra você. Meu Deus. Ué, eu tô sem tocha? Eu tô sem tocha. Eu tô sem tocha. Eu tô sem tocha. E agora? Peraí, que eu tô tentando subir. Só que é meio alto. Embaixo dessas árvores, às vezes tem. Tem baú. Uhum. Ué? Mataram o Giovanni de... Ué, tu tem luz emanando de você? Por quê? Ah, usei uma poção brilhante. Resgate de uma hora? Não, 60 segundos. Não uma hora. Tornozeleira do vento. Oh, boa. Eu precisava real. Olha, consegui tocha. Quer dizer, eu precisava real de tocha. Aí eu consegui tocha. Ai. Ai, meu Deus. Ai. Poção? Usei a poção errada. Sai daí, Akarete! Nossa, nem vi a slime. Tá lagando, tá lagando, tá lagando. Tá lagando. Volta aqui, slime, filha da mãe. Eu preciso do teu gel e do dinheiro que você catou. Ai, meu Deus. Sai, sai. Não é um lugar muito seguro pra fazer isso. Mas eu tô com 3 ouros no meu inventário. Ai, não, ai. Para de me matar! E morreu. E morri. 70%, caraca. Já volto, vou me banhar. Beleza! Bom banho. Faleci. Faleci. Não foi muito útil, não. Essa ida até lá, sinceramente. Ah.
A Agni pegou uma tornozeleira do vento, uma vara de pesca. Aqui? Assim. Ah, não, essa vara de pesca é melhor. Vou vender a outra. Ou deixa. Não, vou deixar as duas aqui, vai que a gente quer duas, dois. As dois pescar. É isso. Tava querendo ir lá na corrupção ou num altar pra fazer um invocador do olho. Bora, bora então. É, eu preciso de coisa pra mim. Peraí. Ai, ai. Eu vou ir na frente, espero que eu sobreviva. Não é pra sobreviver. Você é pro player já. Aham. Uhum. E nem no Vavá, né? Sou pro player. Já pagou o passe? Já paguei o passe. Não pagou? Pagar, comprou. Pagar. Eu ganhei. Ah. Você sabe de quem? Ai, tudo bem. Do Akarate. Exatamente. Meu Deus, que isso? Ai, ai. Eu não vou sobreviver. Eu não vou sobreviver. Eu tô quase morrendo. Outro buraco não é o certo, não? Esse aqui não. O outro pode ser que sim. Bora. Então não é aqui. Esse aqui tu já entrou? Não. Ele é bem rasinho. Deve ser esse aqui. Ah, você fez varia de ferro ou de demonite? O que eu fiz de demonite? Por quê? Ah não, a gente já tem arco, né? Então tá só. Esquecido. Ai, ai, sai. Um baú inútil aqui. Ó, oh, achei baú, achei o que tu tá procurando aqui. É, eu já fiz. É? Você quer quebrar dois altares? Pode ser. Altares não, né? Ops. É. Tá, eu vou quebrar ele. É. Tu não chamou, no caso, né? Ele veio, né? Não, ele vai vir sozinho. Duas chances, né? Pois então, né? Ah, tá, eu vou. Tá difícil de andar. Nossa, tá tudo cheio de água. Eu vou lá tentar tancar ele lá. Caso. Ah, beleza. Eu já tô indo. Tá. Tenta mudar a enfermeira pro piso de baixo, se ela não tiver. Só que ela tá do lado de lá. Ai, meu Deus, o que que eu queria fazer aqui? Era isso aqui não tem espaço pra isso aqui. Ah, deixa. Acho que comer só amanhã mesmo. Como assim? Por quê? Beleza. Boa. Um bicho me deu. Pegar. Aqui, vem. Ai, bicho. Não preciso. Pega as paradinhas no baú. Aham, uhum, acabei de pegar. Ai! Ai! Você transportou pra mim? Deixa eu pegar as coisas. Ih, bicho, vem em mim, bicho. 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 Ele não tá vindo em mim. Sorry. Não, já teve. Não, não é pra vir em mim agora.
Nossa, dois pulos duplo ajuda pra caramba, hein? Não, esse salto aqui é ridículo. Aperte salto. Seu pulo muito alto. Nossa, já transformou? Esperte, né? Pra quem tá acostumado com a For the W, né? Uhum. For the worst. Dois pulo duplo, então um pulo quádruplo é quase isso? Na verdade é triplo, né? Nossa, ela dá o negócio logo no acarate. Eu não sei mais quem eu chamo de acarate, quem eu chamo de empate. Ah! Ai, não tem dash, triste. Nossa, mas ele tá causando bem pouco dano. Zé, nem usei poção. Recupera a vida ali. E... eu vou spawnar aqui. Ah, é? Não, já tô com a vida aí, já. Bora. Mas o Akarate tá jogando? Não, o Akarate não tá jogando. Quem tá jogando é o Kenpachi Shizaraki. Eita, nós. Também conhecido como... Kenparachi. Kenparachi. Kenpararachi. Ataque melee definitivamente é um negócio que não... Ah, pra boss é sem chance. A não ser que atire projétil. É, a encantada até atira, mas é pouco demais, né? Ai, que dor no braço. Já tá com A já? Eu ali. Eu peguei na orbe lá. Que boinha. Boinha. Ai ai. Olha, é lua cheia. Hã? É lua cheia. Que acontece na lua cheia? Não sei, não lembro. Bom, dá pra andar sem tocha? E tá cheio de estrela no chão. Fog. Deixa eu guardar um desses escudos que veio dois, né? Guardar um pro... tem pra karate. Esse aqui eu não sei... eu não sei usar isso aqui. Eu vou vender isso aqui, ó. Ah, o binóculo? É. É bem raro. Eu vou tirar o gema, é isso. Não tem mais espaço nesse baú de sementes. Eu vou botar as sementes e as plantinhas pra fora. Ah não, tu não fez isso, Rolo, tu não fez isso. Agora você vai morrer.
Pronto. Ah, compre isso aqui também, ó. Edson. Obrigada. Vinte e três estrelas, tá? Tem mais duas aí em cima. É. E caiu mais já. Túmulos? Preciso de túmulos? Cadê os fantasmas? Vem fantasmas? Fantasmas? Fantasmas não vieram? Eu acho que eu já consigo fazer... cemitério, né? É possível. Deixa eu ver onde é que eu vou fazer esse cemitério. Vou fazer depois da nossa arena aqui, dentro desse negócio aqui. Um buraco que tem aqui. Ok. Que você quer fazer? Quero descobrir o que dá pra fazer nele. Eu só não sei o que eu vou precisar. O que, que eu vou precisar? Quer dizer, eu sei o que eu preciso fazer nele. O que eu posso fazer nele. Ah, beleza! Nice timing. Eu só não sei como faz. Esse é o problema. Nossa, eu tô do água, hein? Ok, Cris. Pegaram, que delícia. E não, isso aqui ainda não foi transformado em... Olha, os goblins estão vindo aqui. Olha, os goblins estão vindo aqui. Acredita? Acredito. Isso, enfermeiro. Eles... Muito bom. Ótimo. Eles podem brotar alguma coisa pra nós agora? Ou só incomodar mesmo? Ah, os drops do goblin nem nunca foram muito bons. Assim. Pera aí, enfermeira. Ai, tem dois. Tá, Camila, eu preciso estar de perto. Ai, mas eu tô morrendo de perto. Não é uma boa ideia. Vem cá, enfermeira. Cadê aí, enfermeira? Boa, caralho. Easy good. Tá. É, agora vai ser... gameplay de mortes. Vai pra dentro da casa, enfermeira! Que essa enfermeira não vai pra dentro da casa, mano? Destrói a casa. É, tem que pegar as Spike Ball e espalhar pelo chão. Ai, ai. 3, 2, 1. Estão matando coisa, não tem. Ah, tem aqui.
Enfermeira, me cura. Obrigada, enfermeira. Até o guia vai morrer nessa. Cadê a enfermeira? Vem cá, enfermeira, de novo. Enfermeira, obrigada, enfermeira. Oh, vou botar um pouquinho aqui nessa arena. Tá precisando. Ai, ou não, talvez se eu não conseguir. Talvez seja difícil. Não, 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 enfermeira, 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 enfermeira. Obrigada, enfermeira. Pra cá, gente, vem pra cá. Eu já vou morrer de novo, cara. Não. É na enfermeira. Vem cá, enfermeira. É bom que ela é logo suficiente, né? Ela se cura e já. Aham. Pelo menos nesse evento, né? Morri! E aí, Cister, a gente nunca morre nesse jogo. Nunca morre, né? Você... Oh, por que eu nasci aqui embaixo agora? Sabe me explicar? A gente nasce onde não tem... Se não tem porta, a gente nasce. Se não, a gente nasce... Eu acho que você fez a casa alinhadinha com o spawn. Não, eu nasci lá dentro agora. Não nasci onde tinha porta nem nada. É só porque não tinha, realmente, tipo, não tinha porta. Tá, é. Eita, eita, eita. Virar a casa. Meu Deus, eu tô quase morrendo já. Eita. Que isso? Eu quero sobreviver, eu quero a enfermeira! Vai lá. Eu quero a enfermeira! Não, eu quero a enfermeira, vem cá, a enfermeira! Meu Deus! Ai, enfermeira, cadê você?
7. Morri de novo. E vou nascer bem aqui, ó. Onde esses caras estão. Já vou nascer levando dano já. Quanto? 90%. Que cura, caralho. Primeiro, bota aqui. Nossa, não. Ah, que fim. Um pouco de paz. Um pouco de paz. Ai, enfermeira, vem cá, enfermeira. Ok. Eu acho que essa porta aqui tá impedindo a gente de nascer ali. Deixa eu tirar essa porta daqui. Ah, pode ser essa aí. Deixa eu ver. É isso mesmo. Pronto. Nossa, mas tá complicado isso aqui. Ok. Meu toque tava tocando. Aí, aqui, assim dá. Continuou dividindo o quarto e não teve que desviar a parede. Vencemos, Cris! Vencemos! Olha uma. Eita! Aí agora. Fazer coisa de demonita, né? A gente tá cheio de barra. Uhum. Aliás, né? Nem vale a pena. Que é isso? Que é isso que é? Magia Luminescence. Que isso? Increase movement speed and acceleration. Provides light. Já fiz dois. É um acessório, boa. Que da hora. Manda. Cadê tu? Aqui, pegando um coelhinho pra comer. Mas, aí vai ficar no lugar de alguma coisa, né? Isso que é triste. Pode ser usado garrinha. Em espaços decorativos, aumenta a velocidade de movimentos e aceleração, gera luz quando usada. Uma luz fugaz em minha vida sombria. Então. Eu gostei. No momento, eu tirei minha garra. Acho que eu vou ter que tirar um pulo duplo. É, tira o pulo duplo. Tranquilo. Opa. O vendedor de arma chegou. Que maravilha. Deve estar lá embaixo. Não, tá aqui. Tô falando com ele. Ah, é? Que bom. Você quer uma pistolinha? Uma flintlock. Acho que por enquanto não precisa, porque vai ter que fazer... Ela é bem ruim. Esse aqui eu vou vender, eu acho. Deixa eu ver. Nossa, eu tô muito rápido, olha isso. Boa. Nossa, uma porta sobrou. Não sei porquê nem como. Aqui no meio, ó. Ah, é verdade. Tá, tem geleia guardada em algum lugar? Porque minhas geleias simplesmente só sumiram. Não sei. Eu não costumo guardar geleia. Também não.
que esse cacto tá fazendo aqui? Esse cacto não precisa daqui. Tu é alquimia. Será que tem cacto no meu porquinho? Cacto agora. Oh. Eu coloquei no bloco de alquimia já. Um monte de coisa no meu. No meu porquinho, que não era pra estar aqui. A Dríade chegou. A Dríade agora deve ter ido lá pra baixo. Uhum. O bumerangue já não é muito útil numa hora dessa. É, não, realmente. 14 só de dano. Radar. Vou botar aqui em cima esse radar. Tá com mais 4% de dano, tá bom. Eu vou no banheiro ali rapidinho. Tá bom. Ah, noite das lanternas, galera. Coisa linda. Noite das lanternas. Yay. Mas o bom é que agora eu não vou precisar de tocha, eu acho. Só preciso de tocha, no caso, pra lugares mais... pra clarear outros lugares. Boa noite, Egg! Tudo bem? Como é que você está? Porque pelo que eu entendi, eu tenho minha luz própria, então eu não vou mais morrer no escuro. Ah, peraí. Material? Equipável, não é material. Que triste. Eu tô com sono e tu também tô com sono. Ai, que hora que já é? 8h20 ainda. Ai, ai, preguiça. Como está seu domingo, Egg? Tudo de boa na lagoa? Deixa eu tentar ir pra lugares que eu não fui ainda. Olha onde tem um coração. Olha onde tem um coração, cara. Foi bom, cozinhei muito. Cozinhou o quê? Eu só joguei hoje. Mais nada. Ah, eu almocei com a família, né? Mas só, de diferente, assim. Eu tenho que, depois que eu chegar meus novos emotes, eu tenho que dar uma mexida no meu... no meu... nos meus painéis. Eu não lembro se esses bichinhos servem pra alguma coisa. Olha, que isso? Ferro. Camarão americano, é um risoto de camarão com queijo. Nossa, isso deve ser tão bom. Pena que eu não posso comer queijo. Mas isso deve ser uma delícia. Ai, saudade de comer camarão. Acho que agora a gente não vai comer camarão tão cedo, porque as coisas não estão
Não estão das melhores ultimamente. Fica mais um recado. Te entendo, eu fiquei zerado com esse prato. Pois é. Faz tempinho já que eu não como camarão. Ah, sim, tempinho, né? Perto do que eu tava acostumada a comer. A gente sempre teve amigos que moram perto de lagoa e tal, e tal. Ai, droga! Ai, ai, sai daqui! E a gente acaba sempre ganhando, ou coisa do tipo, né? Mas no caso, agora a gente só tá treinando. E Lorde, você quer jogar junto? A gente tá jogando save do crossover com Don't Starve. Sabe? Ai! Só caí. Ai, meu Deus. Ai, sai, Mugerso. Eu li algo sobre isso, mas como faz pra ativar? É automático? Hello. Não, não é automático. A gente tem que colocar a seed. A seed tem que ser essa daí, ó, que eu mandei aí. Aí quando você coloca essa seed aí, você... Eita. Você... o jogo vem com as modificações necessárias. Que susto! É. Será que esse negócio domina bem? Deixa eu ver. Eu gostei, dá pra andar sem flash. Que isso? É tipo, ai meu Deus, esse aqui, de... não é, esse aqui não é o Akarate. Esse aqui não é o Akarate. Definitivamente não. Olha uma... um flipper com um pé de pato. Uai, como é que você me achou, Lorde? Assim tão rápido? Meu Deus. Oh, acho que o Lorde vai entrar pra jogar com a gente. Hacker? É esse time mesmo? Não tá no... nos cadeias, não? Não. Tem comando, mas ele não puxou o comando. É. No clube. Enfim, se quiser entrar, entra na call também. Você tem de corte, só entra em fila de espera, eu te puxo. Alguém está a falecer. Quase. Que maravilha. Na call o quê? Calma, não consegui ler, calma. Porque... eu estou no meio de uma batalha. É, definitivamente. Essa aqui não é a melhor arma pra se usar num momento como esse. Ah, esse arco eu não consigo. É... porque eu tô com o ventilador ligado aqui. Ah, não tem problema não. Esse arpão aí é pura frustração. É, concordo. Assim, você erra um, ele demora 3 dias pra voltar. Uhum. Você fica lá tentando. Qualquer coisa, tu deixa no push to talk e daí
Ideia de boa. As vainas estão boas aqui. Tô achando tanta coisa. Caralho, só pra eu saber, o que tu usou pra fazer a... Esse... Olá? Negócio de iluminação? Foi demonite e um topaz. Ou alguns topazes, não sei. Entendi. Granito, e aí? Calma aí, fadinha, já vai. É, a casa de granito. Pô, eu peguei mais um duplo. Fui atacada. Não dá pra ligar essa luz, ok. Eu vou desmontar essa casa de granito porque eu gostei dela. Olha, eu peguei... A bota de Hermes. Tô sem... Boa, já dá pro cara lá, eu esqueci o nome dele. Que vai entrar. O Lorde. O Lorde? Eu peguei um pulo duplo também, já dá pra... E agora? Eu estou com um problema. Espaço. Uhum. Do King lá. É, na verdade eu não comprei. Eu ia comprar. Tchau, bolota de topázio. Eu vou usar esse cristal de vida aqui. Eita. Eu já usei mais um também. Tchau, gancho. Bem-vindo de volta, Minami. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tchau pra ti, tchau. Ele pra tá ti, calma. Tchau pra ti, não. Não. Daqui a pouco eu vou lá pra passar umas coisas pra ti. Ai. Tem coisa no baú, Lorde. Não sei se tu vai me ouvir, mas tem coisa no baú. É, tem um baú lá em cima, esse aí pode pegar as coisas. Eu só vou te pedir, Lorde, que quando for sair, deixe as coisas no baú de volta. Por favor. Opa, a Minami vai entrar? É isso? O pescador chegou, ele tinha morrido. Aparentemente. Mais alguns. Oh, o camundongo chegou a ver pra que ele serve? Camundongo? É. Ah, não serve pra nada, é só pra colocar no terrário. Tá, então deixa eu jogar fora. Também jogar fora, esse aqui também. Esse desligando, será que é aquecimento? Deve ser, não. Yes, agora. Eu peguei a boinha. Nossa, ele tem muito útil. Vou mais afogar. É necessário. Nossa, eu vou usar só a boinha, o banquinho e a almofadinha agora. Tô feito. Então, Quando conta Drakeza demais, ele desliga. Pra proteger os equipamentos, né? Oi, Arruda. Oi. Aí vocês ficam com meu Deus. Vocês chegaram e travaram meu jogo, galera. Que isso? O que tá acontecendo aqui, meu Deus? Estou apanhando. Eita, não chegou nada. Eu tô bem, e você, Arruda? Como é que você tá?
Filme de boa, de boa, de boa, de boa. Ah, que ótimo. O morcego me congelou no ar. Delícia. Aí, gente, hein? Adoro esse barulhinho da salamandra, só que não. Minami Japs entrou. Yay! Boa. Tá, eu vou pegar esse tungstênio daqui. Minami. Entra na cal aí. Se quiser. É, um dia eu acerto as flechas, né? Hoje eu visto. Eu já tô indo aí pra base pra... Pra entregar os negócios pra vocês. Eu acho que tem duas armaduras de ferro sobrando agora. Uhum. Tá bom, Minami. De boa, de boa. Que foi, Lorde? Eu posso ficar no escuro? Sim. Você morre de fome também, então. Você morre de fome também, exatamente. Tem gancho sobrando aí? Eu acho que tem gancho sobrando aí. Dá uma olhada aí, ô Minami. Aqui nesse baú de caça tem uma. Tem. Ferramenta. Ou. Ferradura? Não, como é que é o nome? Armadura. Tem armadura de ferro, pode pegar armadura de ferro aí pra você. E uns acessórios, fica à vontade. Pro coisinha também, esqueci o nome. Pro Lorde também, se o Lorde quiser pegar. Tá usando invocador em algum lugar, ou a Karate? Não, a gente usou. Você achou mais olho? Uhum. Ah, beleza. A gente mata essa noite, qualquer coisa. Tá. Ele vai ter mais vida, mas não é tanto assim. Uhum. Oi, Minami. Oi, Minami. Hello. Bom. Beleza. Tá travando vocês, por acaso? Tá lagado pra vocês? Porque como tá no. Ou... É, o jogo, como tá no meu computador, sim, o jogo tá quase lagado. Igual a o mundo. Aqui tá de boa. Aqui tá um pouquinho só travando, mas é por causa do meu computador mesmo. Esse jogo ele não trava, não. Por estar em outro computador. Pra mim tá bem lagado. Sterum, quase igual a Julia 1. Não sei o que você quis dizer com isso, Cris. Vamos dirigir esse bom, Chase? Sai, deixa eu pegar o negócio. Nossa, quase que fiz. Eu não, sei tá. Que... Ah, o Minam. Minam, toma aqui pra você. Acho que é esse tempo. O que que eu peguei? Não peguei nada? Ferradura? Não, não peguei nada. Eu dropei uma ferradura.
Tá. Cadê o... Quatro corações. Ah, dá pra minar nele. Ferradura aqui, se você quiser. Ah, eu aceito. Vou trocar o... Ih, foi pro Minami. Minami, me dá uma ferradura. Ih, foi mal. Pronto. Agora foi pra ti. Calma. Peraí, deixa eu sair daqui, deixa eu sair daqui. Vou colocar no lugar da perna de sapo. Eu não perco nada se morrer, é só dinheirinhos. Minami, você pegou a armadura e os... Você não pegou a armadura, não. Minami? Vem cá pegar a armadura, Minami. Onde que tá? Aqui nesse baú aqui de cima, esse aqui que tá aberto. Ah, tá. Calma, deixa eu fechar ele pra te poder usar. Aí. Pega a armadura e os baús e uns acessórios, ver o que, que tem que é melhor aí. O que tu acha que é melhor? A minha armadura de madeira eu posso jogar no lixo, né? Pode. Eu vou fazer uma armadura de ferro pro Lorde também, tá? Tem uma ali sobrando. Não, tem uma ali sobrando. Ah, é, então tá. Porque daí, a hora, o Minami e o Lorde, por favor, a hora que vocês forem sair, vocês deixam aí no baú as coisas que vocês pegaram. Porque daí, se mais alguém entrar, a gente entrega esse. Beleza. Eu vou diminuir mais um pouco minha resolução, porque tá mó travado aqui pra mim. O ruim é que tem que ir aumentando até diminuir. Muito sentido nessa frase. Mas é o que acontece no jogo. Eu preciso de uma lente. Agora. Agora. Cadê? Cadê? Como é que vocês pulam tão mal? Não tem. É a perna de rã. Eu não pulo mais alto, ó. Que eu tirei. Esther, cadê você? Aileen! Tudo bem com você? Que isso? Coloca no guia pra você ver. Guia, vem cá, guia. Como é que você tá, Lin? Guia, vem cá, guia. Ele! Mas não é a Abigail ainda, né? Mas ele pode trocar alguma coisa relacionada a isso, né? Acho que é uma boa coisa se farmar. Será? Esse é o famoso Terrarlin. Só que esse aqui, a gente tá jogando num save. Eita, Lorde. A gente tá jogando num save que tá misturado Don't Starve Together com o Terraria. Tá misturado os dois. Tá, precisa. Olha, tu já fez? Não, falta achar. A gente pegar lente. Vou esperar anoitecer e vou catar umas lentes. Mas a gente não tem ainda o negócio, tá? Ah, tá, entendi. Qual que é a diferença da de Babatanas pra de Hermes? Zero. Uau. Cadê o Lorde? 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 Lorde. Pega. Lorde. Não, por que não? Não vai usar isso. Ah, tá. Minami, você pegou botinha? Bota de... ferro. Não, botinha acessório. Ah, não. Cadê você? Eu tô aqui embaixo. Na casa. Pega. Valeu. Karate. Oi. Não sei o que você quer fazer com isso. Pega, Karate. Tem como, cara, fazer mais uma bota, mais uma perna de rolar? Não, ela tem que ser pescada. É, ela tem que ser pescada. Ah. Minami, cadê você? Aqui. Use esses daqui. Vou deixar aqui por enquanto. Vamos matar o olho? Eu vou dar pro Lorde aqui. Ô, Lorde, usa isso aqui. Usa. Eita, usa isso aqui, Lorde. Pode ser, pode ser.
Esse período de flinks tu não botou nenhum, né? Vou botar aqui nas coisas não, de construção pra saber onde botar. Eu não tenho muito onde colocar, não. E let's go. O que vocês estão falando aqui? Deixa eu ver. Vocês morrem, tem que sobreviver. A gente morre da fome e a gente morre no escuro, que nem no Don't Starve. Só que essa é uma coisa adicionada no Terraria por causa do Don't Starve, entendeu? É, agora, no Terraria, a gente morre por bicho só. Tipo, agora a gente vai enfrentar um boss, que eu acho que vai lagar extremamente o jogo, porque tá lagando tem sem boss. Flecha. Como é que vocês estão? Minami e Lorde. Tem um arco, você tem um personagem com eu tenho um arco de ouro. Achando que você tinha falado, não é, é Lorde, a Tru, um arco de ouro em cima também. Que era Evelyn ou algo, um que mesmo. Não sei exatamente como escreve. Eu tenho um pouquinho de flecha. Tô brincando. Um não, não é a verdadeira cópia barata. Meu nome é Evelyn. Ainda tô novato, você gosta do jogo, adoro muito ele. Ei, Minami, Minami, nossa, Minami. Eu te ajudando a falar. Não, é que eu dropei flecha pra você. Vou spawnar aqui, tá, gente? Onde tá? Aqui pra arena. Uhum. A gente tá pra direita da casa, pra esquerda da casa. Não, mas as flechas, eu não peguei. Eu... Ah, tá, peguei. Eu só queria alguma coisa pra... Bom, é que eu não consigo nem subir nessas estruturas. Você não tem gancho? Não. Eu acho que dá pra fazer, tipo... Que dá. Dá, eu... Tu lembra a ordem dos... Aqui, Minami. Dos ganchos? Fez lembro, um diametista pra ele? Fez um diametista. Tá. Pô, eu não entendo nada de Genshin Impact. E eu acho ele meio pesado também pra jogar. É, tá lagando. Ah, esse barulhinho engraçado também é do Don't Starve. Também veio com um negócio. Cara, que arrependimento ter tirado. Já joguei, Lin. Já joguei. Mas não entendi nada e era na época que eu não tinha amigos. Não tinha amigos que jogavam comigo. Acho que voltaria a jogar sim. Não sei se eu pegaria ele hoje no PC, porque sem placa de vídeo, enfim. Ele é pesado. Genshin Impact. Ah, tá. Eu preciso jogar, mas eu nice. Não mexi com isso. Um pouco. Lorde, aperta H. Até ele te ouvir, tá ouvindo pela live. É, eu dropei umas poções aí. Não sei se ele pegou. Se ele apertou H. Pegou. Uhum. Agora não, tem. Tá... Ah, joguei muito Don't Starve. Não. Joguei Don't Starve um pouco só. Até que gostei. Eu não gostei Don't Starve. Só vai falar do Terraria. Ai, mas não gostei Don't Starve. Não interessa pra você, palhaço. Não interessa pra você, palhaço. Inclusive, esses lags que tá dando agora nesse momento não é do jogo, tá? O jogo é levinho. Só que transmitindo sem uma placa de vídeo é esse tipo de coisa que acontece, entendeu? Nice timing pra ficar com fome. É que vocês dois estão com menos vida, né? É, eu dropei umas poções aí pra você, mas acho que esse tempo é isso. Peguei. Minami aqui, ó. Dropei. Eita, peguei aqui, ó. Corre, né? Valeu. Eu não sei, ele tem dinheiro, né? Ah, é verdade. Vamos jogar tudo juntos? Vamos. Mês que vem, Lin, se eu quiser, eu consigo pegar a placa de vídeo, daí eu baixo. Ai! Eu não sei nem usar esse pacote de gancho que eles me deram. Essa é pra usar. Fiquei com medo desse monstro. Esse é o primeiro. Esse é bem de boa. Ele é só um olho. Vou ter pesadelos. Não, calma, moço. Calma. É de boa. Ele é só um olho. É só um olho.
Eu tô sendo meio inútil pro time aqui, porque eu tô mais prestando atenção no chat do que jogando, até porque tá tudo lagando. Então eu só tô tacando as flechas assim, aleatoriamente. Ai, meu Deus. Fiquei de mirar mesmo. Aí, peguei um quadro. Top. Peguei a máscara, hein? Vou vender. Nossa, eu queria muito uma lente. Ai, não confie naquele olho. Pesadelos são intrigantes. Nossa, ficou medo desse monstro, tá? E sobre o Genshin, vamos sim. Vamos jogar juntos, sim. Com certeza. Só dá kickstack, Lorde, que vai tudo pro lugar onde tem que ir. E não esqueçam de comer. E não esqueçam de comer, exatamente. Semana que vem, Lin, é pra ser a Black Friday, né, na sexta. Daí eu tô querendo comprar a placa-mãe e uma fonte. E aí eu consigo transferir o meu computador do gabinete que ele tá agora, que é um gabinete Slim, pra um gabinete outro que tenho, que é um gabinete normal que meu irmão me deu. E daí, conseguindo transferir essas coisas pra lá, eu consigo uma placa de colocar uma placa de vídeo que um... É, que o meu cunhado me deu. Aí é tudo bem básico, né? Nada muito gamer. Mas já vai dar uma facilitada nos jogos que eu costumo jogar. Bem-vindo de volta, Giovanni. E daí o Genshin off live eu vou conseguir jogar, de certeza. Live eu acho difícil. Ai, isso tá travando, mano. Que agonia. Não tava travando antes. Ai, ai. Ai, gente, acho que só até as 9. As 9 eu encerro a live. Entendeu? Entendeu. Entendo nada de PC, mas acredito. Eu aprendi na marra pra conseguir dar conta das coisas. Tá cedo, Lorde, tá cedo, realmente. Mas é que eu quero jogar joguinhos que não dá pra jogar em live. Entendi, Valorant. Eu queria dropar uma lente, na real. É só matar olhos. Eles não dropam. É porque eu queria matar o Dirclops. Ou tentar, né? Entendi. É, mas isso fica pro outro dia, porque, né? Deve ter que fazer no gelo e deve precisar de arena, né? Provavelmente, realmente. É bem provável. Ou. Oh. Ah, pra fazer a armadura a gente precisa. Do negócio que o bichinho lá, outro bichinho solta, né? As placas da sombra, né? É. Ah, tá. É, a gente tem que matar o devorador. Uhum. Quando um porquinho, que eu vi o porquinho ali, deixa eu comprar um porquinho. Ah, boa! Adorei! Adorei. Vocês querem fechar agora mesmo? É agora que a gente vai embora? O negócio é que a gente vai abrir o jogo na próxima vez e vai ter exército de Goblin, né? É sempre horrível. Ah, mano. Ah, escutei, enfim, é isso? Entendeu? Entendo nada. Tá, isso aqui. Oi, escutou, justo. Joga. Eu também não, por isso eu perguntei se entendeu. Não, mas quero, mas tem preguiça.
Acabei de ver a pergunta, desculpa, mas entendi sim. Nossa, eu adoro. Joga sim, vai chegar a atualização do Genshin amanhã ou terça, não lembro. Concluiu 100%? Boa, gostei. Ai. Eu vou morrer, porque tudo travando. Agora é zero. Eu vou só morrer, porque tá tudo travando. Nossa, tá tipo... muito travando. Me protejam. Nossa senhora. E parece lindo. Lindo ele é, realmente. Eu joguei sem placa de vídeo e achei lindo. Eu nunca vi como é que eu uso o gancho. Você aperta E. Ué, E de Esther. É. Ah. Meu Deus. Bom. Muito obrigada. Eita, muito obrigada pelo seu follow. Vou morrer. Ai, o Arquia tá me matando. Socorro. Como vocês estão só morrendo? Edister, não, pera. Beleza. Pay to Fast é aceitável. Dá pra fazer 100%. Esqueci, não consegui ler. Ai. Ai, não. Não. Ah. Não. Ah, ódio. É RNG. Hã? RNG? É... coisas aleatórias. Como assim coisas aleatórias? RNG é som. Ah, eu sempre digo coisas aleatórias. É... números aleatoriamente gerados. Olha, nós já temos um... ai... nós já temos um... como é que é o nome disso aqui? Guerreira... Império. Ah, que beleza. Nossa! Delícia. Deve deixar a... mais forte que qualquer boneco 5 estrelas lendário com constelações e artefatos tonados. E dá pra jogar cross plataforma ou Lin? Dá pra jogar. Eita. É, a minha espada não é nem um pouco boa. Não, aqui tem que ser arco e flecha. É. Esther pede pra Minami falar. É, minha mas nossa. É difícil. É. Paciência. Ah! O Chris pediu pra eu te falar minha nossa, Minami. Por quê? Não sei. Eu conto maguinho, entendi. Não, só. Você viu?
Cadê 62% ainda? Nossa! Vou quebrar essas latas de tudo à noite. Pega um exército. Delícia! Não consegui o que você falou. Eu perguntei se ele é cross-platform, se tipo, do celular dá pra jogar com você no PC. Dá sim pra jogar tanto no PC e celular juntos. Nossa. Eu jogo no celular. Ai, ai. Travando um pouco tá esse meu jogo, né? Pelo amor de Deus, meu amigo. Que isso? Noventa e três, tá quase. Noventa e cinco. Qual é o seu celular? O meu é um Samsung A50. Lag, meu amigo. Acabou. Yay. Acabou, viramos um cemitério. Transformamos as coisas num cemitério aqui. Fazer uma porta. Deixa eu fazer. Não, ela deve estar no inventário de alguém aí, a porta. É, geralmente vai pro inventário. No meu. Aviso de madeira esfarrapada. Ó, oh, parede. Dá pra fazer umas paredes de fentona. Nunca testei o que dá pra fazer no... É, dá pra fazer umas coisas diferentes. Principalmente os blocos que são gerados naturalmente no mundo. Entendi. Os blocos de fundo e tal. Que vocês estão se enfiando tudo aqui embaixo? Posso ir? Não, cava! Não! Para! Não! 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 Eu vou botar as bandeiras aqui, pô. Nossa. Vou botar as bandeiras? Ai, eu acho que eu vou, me. Ah, eu tô com uma bandeira. Coloca aqui, ó. Ou dá pra mim que eu coloco. Deixei o cara preso lá embaixo, ó, porque eu sou dessas. Dá pra falar com ele, tá ótimo. Ah, se tu der, daí tem que trancar ele aqui também. Acho que eu não vou conseguir trancar ele. Agora no fundo do jogo, você chegou no inferno ali. Isso. Aí tem uns Paranauê. Muita coisa. Tem vários biomas e tal. Tem vários biomas, exatamente. Aqui a terra é plana, ó. Do seu jeito e tal, é bem legal. Aqui a terra é plana. A terra não é redonda, não. Bom, gente, é isso. Eu vou fechar o jogo. Você acha seu celular bom se ele for roda suave? Então, uma vez eu baixei no celular. Depois que eu baixei e tentei abrir ele no celular, eu tive que reformatar o meu computador, porque o meu celular que nada mais rodava. Ó, vou deixar aqui nesse baú de nova armadura.
Tá, deixa tudo aí. E eu estou com o frame de FPS da câmera diminuído, yay! Acabei de modificar Skyrim, consegui deixar menos de 100 mods e ele virou Dark Souls mais Witcher. Ok. Onde que tá guardando as estrelas? Ah, da Kickstack que vai. É, tá do lado de fora. Acho que é um bowl d'água. Alguém tem alguma indicação de raid? Por enquanto eu tenho o Jão. O Jão Ponei. Ah, eu devo voltar pro Diablo e fazer um comitê. Tem vavazinho, tem vavazinho. Triste. Perdão. O meu frame super diminuído. É engraçado. Tá, todo mundo saiu aqui do jogo? Ainda não. Ainda não. É, vocês me avisam quando vocês saírem. Tá, a Karate saiu. Ok, tem o Karate. Tem o Esther. Valeu, Minami. Falou logo. Valeu. Prontinho. Valeu, gente. Obrigada pela play de hoje. Foi divertida. Muito divertida. Nice. A Lin não tá em live, né, Lin? Como é que eu vou mandar a rádio pra Lin se a Lin tá em live? É triste. Só o Lorde. Não estou, pois é. Tec. Pois é. Falando com o Lorde aqui no jogo. Tá, eu acho que eu vou mandar pro Sly, então, talvez. Faz tempo que eu mando raid pro Sly. Nossa, o Ross também tá em live. O Ross tá em live, o Sly tá em live. O Ross faz tempinho também que eu não mando raid pra ele. Posso indicar? Naquele esquema, o Minami. Naquele esquema que você já sabe qual que é. Pelo amor de Deus, alguém que ame o português como ele foi inventado. Já tá pra encerrar? De boa. Alô, Bono? Não sei se eu conheço. Eu nem sigo pessoas assim, Pog. Boa. Tá jogando Stardew?
Olha, ela gosta de jogos retrô. Que sinistro, a porta se fechou, mas ninguém entrou ou saiu. Tan tan tan, Anne. Tan tan tan. Como é que é? Esqueci. Aqui. Passe incenso. Ai, ai. Tem outro canal que eu super indico, mas não é de jogo, é uma galera que faz música. Massa, massa. Qual que é esse outro canal? Musicalizado, deixa eu ver. Não interessa pra você, palhaço. Não me interessa? Ah, tá bom, beleza, Cris. Beleza, Cris. Olha, tem a Dayara, que eu não lembro de quem que é a amiga. Ela tá jogando Gus Gus Duck, que era o jogo que eu queria jogar com vocês hoje, mas ninguém apareceu. Ó, oh, massa um canalzinho de música, hein? É massa, é massa. Acho que eu vou pra esse, gente, de música. Não sei se conhece, acho que não. Meu Deus, agora tá cheio. Que isso? Prometo que não vai se arrepender. Ninguém vírgula. Ah, vocês não apareceram, pô. Ah, esse Delevite tá jogando Genshin. Aí, ó. Lin. A S Delevite. Essa pessoa aqui. Tá jogando Genshin Impact. Se você quiser ir pra lá. Eu acho que eu vou nesse Musicalizados hoje. Parece intrigante. Eu acredito, Minami. Eu acredito. Ah, antes, né? Olha, Lin! Você ficou em primeiro lugar! Você ficou em primeiro lugar, Lin. Parabéns. Quem fica em primeiro lugar aqui, que é a pessoa que mais interage no chat comigo, ganha pontinhos. Ganha 500 pontinhos. E quem fica em segundo ganha 300. E quem fica em último ganha 100. Não precisa me dar os pontos? Já dei, já. Tarde demais. Uhul. Vamos pra qual vai escolher? Beleza, beleza. É só porque tem essa menina aí, essa Delevite, que ela tá jogando Genshin. Aí se você quiser. É o troféu tagarela da live. Ah, antes de eu ir, gente, eu tenho um código pra... Um código... De o quê? Ah, vou. Tá, ó. Eu tenho um código de YouTube Premium. 3 meses de YouTube Premium pra quem nunca usou o YouTube Premium antes. Tá? Do Didi, melhor comediante. R$ 50 eu achei que eu queria. Não, é porque como eu já tenho, eu não vou usar, mas eu ganhei esse código. Então, eu vou mandar pra vocês aqui no chat. E aquele que pegar primeiro pegou, entendeu? Basicamente. É isso. Estão preparados? Estão preparados?
Só que pra ele funcionar, você não pode ter tido o YouTube Premium nunca antes. Entendeu? Senão ele não vai funcionar. Não prefere fazer um sorteio? Esse é o sorteio mais rápido, entendeu? Se bem que daí o Chris fica na pior, né? Porque o Chris tá pelo celular. Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer um sorteio do Stream Elements. Fiquem preparados aí. Se quiserem já abrir a página, já só pra puxar. Fiquem preparados, que eu vou ligar o sorteio. Tá, eu vou botar o custo zero e um bilhete só por pessoa. Isso aí. Tá. Tá, só assim. Tá criado. É isso aí, é só da exclamação ticket. É só da exclamação ticket. Eu tinha até aberto a aba? Deixa aberto aí. Gostei do nick da última pessoa que deu bits. É a pinga. A pinga oficial. Ué, por que que não foi? Dá de novo, Lorde. Como que joga? Exclamação ticket. Ué, por que que não tá mandando a confirmação? Ah, mas foi, foi, foi. Deixa eu compartilhar a tela aqui pra vocês. Calma aí. Tá indo, ó. Tá indo, tá indo. É só da exclamação ticket, Lin. Eu já tive de premium. Eita! Boa noite, galerinha! Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos! Como é que vocês estão? João, muito, muito obrigada, João, pela sua raid. Embora eu esteja no final da live também. Sejam todos muito bem-vindos. Para quem não me conhece, meu nome é Esther. Ele já Tenho pegou, 27 só anos. dá uma vez e não aparece no chat. Sim, não tá aparecendo no chat. Sejam todos muito bem-vindos. Eu jogo alguns joguinhos diferenciados. Ainda não jogo FPS no em live porque meu computador não aguenta. Eu sei que o Jean joga bastante, né? CS, essas coisas assim. Então é isso, basicamente, essa sou eu. Eu estou fazendo um sorteio aí de uma chave do YouTube Premium para quem nunca teve YouTube Premium. Se vocês quiserem participar da exclamação ticket, daqui a pouquinho eu vou sortear. Todo mundo que quer já participou? Giovanni não vai querer mesmo, Giovanni? A Carato, se tu tiver mais de uma conta, dá pra te usar em outra conta, pô. Olha o chão, o Jean participou, o Jean. Pode ficar pra galera? De boa, de boa. Você que sabe. É isso, vou dar aí mais um minutinho para vocês, para quem quiser participar. Vim pelo Jão também, inclusive tem uma aba minha aberta aqui que eu estava lá no Jão. Eu com certeza vou esquecer de usar, então dê para alguém que realmente vai aproveitar. De boa, vocês que sabem. Eu quero, porque a cada um vídeo vem 10 AD no YouTube. Devo assinar por agora. Ah, beleza, beleza, cara, você que sabe. Bom, quando der 4 minutos. Não, quando der 4 minutos de tempo decorrido, eu fecho o sorteio. É isso, vocês têm 30 segundos para escrever exclamação ticket no chat. Quase. Quase. Tá quase. Tá quase.
Quase. Tá indo. Falta pouco. Falta 5 segundos. 2 agora. E é isso. Encerramos o sorteio. O sorteio, né? Sorteio do Stream Elements. Vamos sortear um vencedor, o Cris. Boa, Cris. Como F2? Como F2, cara? Pô. Como F2, mano? Tu ganhou, Cris. Ganhou, Cris. Marmelada? Onde marmelada, moço? Você acabou de ver o que tava acontecendo aqui. Ai, deixa eu mandar pro Cris pra eu não perder. Parabéns, Cris. Parabéns, Cris. Cadê? Sem mic? Lá eu acho o Cris. Aí. Ó, Cris, já te mandei o código. Só resgatar. Congratulations, apesar de que foi marmelada quem mesmo. Quem é Cris? Como assim? Tô viciado isso aí. Meu amigo. Beleza, gente. Beleza. Beleza. Não confiam na minha honestidade, tá certo. Se eu tiver mais, que de vez em quando parabéns, eu ganho... Solinho. De vez em quando eu ganho uma mensagem de YouTube Premium. Ué, travou. Gente, os pais acabaram de chegar de viagem, então vou lá vê-los. Vou ficar para a raid. Beijo pra vocês, boa noite, muito, muito obrigada. Valeu, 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 valeu. Até mais, Pamelada. Obrigada a todo mundo que ficou. Obrigada pelo gankzinho. É, João. Deus abençoe muito cada um de vocês. Até amanhã, né? Que já é segunda-feira. Tamo aí, 18h30. Espero cada um de vocês. Sem marmelada, gente. Não marmelada. É isso. Beijo pra vocês. Bom descanso a todos.